Há quase uma semana, bancários de Rio Verde e todo o Brasil entraram de greve. Bancos particulares e também federais. Mas após longos acordos entre os banqueiros e o sindicato dos bancários, as agências bancárias estão funcionando normalmente, como o Banco Itaú, Banco Bradesco, Banco do Brasil, HSBC e Santander voltaram normalmente, com exceção à Caixa Econômica Federal, que continua de greve. Depois de alguns dias de greve, os clientes não puderam resolver seus problemas e nem fazer transações bancárias. E hoje, as agências lotaram e se formaram longas filas na porta de cada agência.